proserônio, a escala de dó no acordeon, no sentido ascendente e descendente. Só que, dessa vez, eu vou fazer ela na primeira e segunda oitava. Então ela vai se tornar mais longa, usando praticamente todo o teclado do instrumento. Mas antes vamos ver e ouvir a nossa escala na extensão de duas oitavas. Da execução dessa escala até a segunda oitava. Prestem bem atenção nessas passagens dos dedos 1, do dedo 3 e do dedo 4. Vamos ver. Começaremos então com o dedo 1 no Dó, Ré, Mi. Aqui passamos o dedo 1 por baixo, Fá, Sol, Lá, Si. Aqui nós vamos passar o dedo 1 por baixo, porque a gente vai avançar mais uma oitava. Então, Si, passa por baixo, Dó, Ré, Mi, passamos por baixo, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Aí voltamos, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, passamos o dedo 4 por cima, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. No movimento ascendente, vamos ter assim, ó. Então, no movimento descendente, nós teremos isso. Então, pessoal, por hoje era isso. Treinem com calma, diariamente, não tenham pressa e prestem sempre atenção nessa passagem dos dedos 1, 3 e 4.